Olha, eu estou muito feliz, eu estou com o coração transbordando de gratidão, porque assim, era um sonho para mim, né? Então todo ano eu falava, ano que vem eu faço, ano que vem eu faço. Daí esse ano eu falei, não, eu vou tirar esse sonho do papel. Porque assim, eu trabalho já com arquitetas, né? Eu já estou com 3 décadas com marcenaria atendendo os arquitetos. Mas eu dava uma ideia, eu falava, nossa, que legal, não pensei assim, né? E quando vai sair o seu projeto? Eu falei, falta eu fazer o projeto. E agora não mais. E assim, eu tô 9 meses aqui no Centro Europeu, eles me acolheram de um jeito assim, que é diferente. Eu tentava desistir porque assim, como que eu posso dizer? É desafiador. Para mim foi muito desafiador. Mas eu pensei na minha idade, será que eu faço um curso? Estou com 53. Falei, não, eu vou fazer. E aqui os professores, eles te acolhem, eles te abraçam, falam, vamos lá, não desista, você consegue. Tanto que eu apresentei hoje meu projeto emocionada. Mas porque desde a professora ela falou, Rose, vai lá atender esse cliente. E é um projeto assim de um cliente mesmo. Nem terminei o curso e já estou atendendo. Então assim, aqui o Centro Europeu faz toda a diferença nesse acolhimento, nesse, vai lá, você consegue. Eu quero ver o seu projeto. E tá aí, gente. Tem 10 dias que eu fiz o meu primeiro projeto. Foi o meu TCC para hoje. E só gratidão pelo Centro Europeu. Por cada pessoa. Desde o seu José, da Sol na recepção, da Lorena. Então, assim, eu tenho muito a agradecer ao Centro Europeu. E eu super indico vocês.